Ela é sentada aqui no outro. Tá vindo? Olha, eu passei mais. Não, acho que não tem banda. Ainda vejo a banda. Banda só amanhã. Ah, é só amanhã. Olha a santinha. Agora tem que fazer. Ah, minha mãe é cheia de prazo. Olha, ainda vejo a santinha. Olha. Tem as velas, da senhora. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.